Não. Ó, vamos lá. Questão 8 da página 17. Tem dois gráficos aqui e está perguntando qual que é a imagem e qual que é o domínio da função. É meio esquisito perguntar o domínio, mas é porque a função pode ter qualquer domínio definido. Tá? Bom, veja. Esse valor vai do quê? Não é do zero até o 5? Essa função não vai do menos 3 até o 5? Ó. A função não vai daqui até aqui? Pessoal, isso é o domínio. Entenderam que o domínio vai do menos 3 até o 5? Só que o 5 está no domínio? Não. Então, vai do intervalo do menos 3 até o 5. Aberto. Então, o domínio é o que reflete no eixo X. Quanto domínio não dá para saber. Porque eu não posso sobrar coisa com o domínio? Pode. Agora, a imagem é aonde vai a setinha. Então, a imagem é daqui até aqui. Ó. A imagem é do 4 ao menos 4. Mas o 4 não, porque o 4 não tem imagem lá. Então, a imagem é aberta no 4 e fechada no menos 4. Deu para entender? Como que acha o domínio, como não acha a imagem? Se reflete no gráfico. Aqui, vamos olhar aqui. Como é que eu represento o domínio aqui? O domínio é daqui até aqui e daqui até aqui, não é? Isso. Como é que o Cardoso falou certinho? Ou isso. Mas como é que eu represento aqui? Não vou escrever ou. Como é que eu represento? O que eu escrevo aqui? O que eu escrevo aqui, Ana Paula? Isso. Olha lá. O que você é mesmo, Ana Paula? Olha aqui, bacana. Não sei se o dela é bom. Ana Paula dela é bom, mas. Então, esse intervalo aqui é união. Por quê? Essa função não está definida nesse intervalo aqui. Agora, aqui é mais complicado a imagem. A imagem começa daqui, vem até aqui. Agora me fala, essa bolinha está aberta e essa está fechada. E tem, 5 tem, está na imagem? Tá, basta ter uma bolinha aqui. Então, a outra podia ter também, não precisa. Então, vai até o 11. A imagem vai do 1 ao 11. Entenderam como acha imagem de um gráfico? Então, vamos supor, você não sabe essa matéria no concurso e cai pedindo domínio em imagem, você já vai saber fazer mesmo sem isso estar na matéria do concurso, tá? Então, tem um exercício parecido com isso, que é lá na página 19, número 11. 19, número 11. Tenta fazer o 19, número 11 sozinho. Página 19, número 11. Só virar uma folha. Tem gravador aí, não? Não. Por quê? Eu até estou com o gravador, ele está funcionando. Tentem fazer 19, número 11. Está perguntando qual o domínio e qual a imagem. Olha, Ana Paula, o que você falou. Tem a união aí no C e no B. Nossa. Ah, tem negócio de união. É na página 19? Página 19, número 11. Qual que é o domínio e qual que é a imagem?